tudo bom? Eu sou o Hades e estamos aqui de volta para mais um vídeo. E aí, como vocês estão? Hoje iremos falar dos chefinhos desgracentos dos videojuegos. Chefinhos que dão um semi-ódio. Vamos falar dos chefes injustos, ou apelões até demais. Aquele chefe que muitas vezes ele não é só difícil, né? Que você vai pegando a manha, vai treinando, aprendendo os ataques do chefe, que você meio que descobre um macete, você consegue derrotar ele. Não. Hoje nós vamos falar de chefes que são injustos mesmo. O design deles não é muito o melhor design de um boss, e eles acabam se tornando chefes muito injustos aí em muitos casos. Eles não jogam muito limpo ali quando vai lutar contra você, beleza? Então, antes de começar o vídeo, meus queridos, peço pra você deixar seu like, se inscrever no canal se você não é inscrito ainda. Vambora pro vídeo, chega mais. Se tem jogo que gosta de fazer chefezinho apelão e injusto, são jogos de luta. Muitos jogos de luta aí, dá pra listar uma centena de chefes e inimigos que você luta contra, que eles realmente são tensos de se lutar. Porém, existe aqui no Tekken 5 um que é bem pé no saco mesmo, que é o Jinpachi, que é o chefe ali final do Tekken 5. E mano, que chefe nojento pra você lutar. Primeiro que ele possui alguns ataques que é bem difícil e nem dá pra bloquear, dependendo, que é um golpe de fogo que ele usa ali à distância. Ele também ele consegue te stunar, deixando você vulnerável por alguns segundos, o que é bem roubado. E fora isso, é que tipo, qualquer basicamente ataque desse chefe é o suficiente pra tirar uma boa camada de HP sua. Tira muito HP. Então às vezes você toma um combo, sei lá, de 3 golpezinhos, é quase falecido, quase você morre pra esse chefe, né? Então ele é um chefe que tem um dano muito absurdo pra ele, né? E tem habilidades muito escrotas pra você lutar contra. Então ele se torna um personagem muito complicado, né? Tanto o stun, tanto o ataque dele de fogo ali à distância que não dá pra bloquear, deixa ele um dos chefes mais difíceis de Tekken de todos os tempos. Esse chefe foi um verdadeiro pesadelo ali pra galera que jogou. Porém, né, os caras ali falaram, ah, beleza, a galera achou difícil, né? Vamos colocar um outro filho da mãe, igualzinho de empates, talvez. E eis que surge no Tekken 6, Azazel. Mano, esse chefe, esse deus dragão aí, desgramado, é tenso. Ele é tão difícil quanto o de empate. E aí tem uma questão de alguns que acham ele mais difícil, outros acham o de empate mais difícil. De fato, os dois são apelões pra caramba. Ele tem golpes também que é difícil de bloquear. Ele spana alguns golpes, como que vai saindo aqueles espinhos do chão. Ele também consegue te stunar, como o Jinpachi. Então, às vezes ele combo stun com esses espinhos no chão, que são bem hard de se desviar. E, cara, simplesmente tem golpes que ele, quando ele te pega, ele realmente não te dá muito espaço pra você conseguir fazer nada. Fora que ele consegue bloquear muitos ataques seus, que às vezes ele tá no meio do movimento, ele consegue bloquear. Então ele é um chefe muito apelão também. E ele também não joga muito justo, né? Ele é um chefe bem injusto por causa desses seus movimentos aí, que não deixa você nem um pouquinho em pé de igualdade com ele. Você precisa acabar macetando, né? Descobrindo personagens e macetes, jogando sujo também contra, pra conseguir derrotar esses chefes. Stray Demon do Dark Souls. Bem, eu fiz um outro vídeo que é como se fosse uma parte 1 desse aqui, que eu trouxe um chefe de Dark Souls lá. Porém, eu tava pensando, falando, mano, o Stray Demon é realmente um chefe bem injusto se a gente for parar pra pensar aqui. Ele não é um chefe que eu acho difícil, um dos mais, nem mais difíceis de Dark Souls. Mas ele é um chefe que pra mim é injusto, por causa de tudo da sua boss fight, como ela funciona. Primeiro que já não é uma arena muito boa pra você lutar contra ele, né? Ela é meio fechada. E ele tem uns golpes, que é um golpe que simplesmente ele explode. E esse golpe você não tem muita noção de range. É simplesmente uma explosão e você não sabe direito onde é a hitbox. Então às vezes você toma dano dessa explosão, às vezes você acha que tá longe o suficiente e toma dano da mesma forma, às vezes não. Então é bem complicado a forma como ela é. Não fica muito claro, né, o range da explosão desse bonecão. Fora que você já entra na batalha contra ele ferrado da vida, simplesmente porque o chão quebra e ele fica numa arena na parte de baixo ali. E quando você cai, o dano de queda é aplicado ali. Então você começa com um HP fininho ali, né? Então você já começa com muito pouco HP, tendo que se curar, perder tempo se curando. Pra aí começar a luta com ele, toda vez é isso. Você caindo, perdendo muito HP, indo lá enchendo pra poder lutar com esse desgramado. Então você já não começa num pé muito de igualdade com ele, né? Em relação aos outros chefes, que você consegue começar de boinha,
com HP full, né? Ou tem até mais espaço para conseguir exercer os HP. Não, ele ainda tem esse golpe que não é muito claro assim, se ele vai te acertar ou não. O que eu penso que ele realmente é um dos chefes injustos em relação às lutas que você tem com os outros chefes de Dark Souls. E é engraçado que essa luta você cai de um bagulho alto, você sofre dano de queda, mas você luta com um dragão gigante em Dark Souls 3 que você cai no bagulho enorme e de boa, mano. Acho que no Dark Souls 3 o cara tá usando Adidas, porque não é possível, o cara não toma nenhum daninho de queda. E aqui você perde quase o HP inteiro antes de começar a luta. É, tristeza de se viver. E aqui nós temos um jogo de JRPG não tão famoso assim, talvez, é mais ou menos, que é o Lost Odyssey. Ele tem um chefe opcional que se chama Living Nice. É, ele é um chefe injusto pela forma como ele é projetado. Porque, assim, vai depender muito de como você jogou o jogo, mas a maioria joga de uma forma. Você tem personagens no jogo e você não pode ali, né, usar todos os personagens, então acaba que, como acontece muito nos JRPGs, fica um ou outro personagem que você não gosta tanto e tal, e acaba deixando ele, tipo, pra trás, você não upa ele, tá? Ele só fica fazendo volume na sua party, por exemplo, tipo o Cat Sif na minha, eu não upo esse boneco. Então, tipo, a maioria da galera faz isso quando joga JRPG. E pra enfrentar esse chefe, entretanto, ele tem uma magia que ele casta, isso é meio aleatório. Ele pode castar no início, pode castar no final, mas você pode depender muito da sorte e ficar tentando muitas vezes, mas é tenso. Que simplesmente ele usa magia chamada Reflect, que ele reflete todas as magias de volta pra quem usou, pra quem castou as magias. Porém, né, se você jogou o jogo, provavelmente você upou os personagens imortais ali, que são os melhorzinhos, e eles, a maioria dos personagens na verdade, são baseados em magia. Eles usam magia pra atacar, e aí você chega nesse chefe. Tiana, que você faz, meu amigo? Você não tem como lutar com ele, a não ser que você tenha habilidades ou itens ali que dê dano direto que não seja magia nele. E aí, cara, isso é bem roubado, porque você tem apenas mais ou menos um personagem, que é o Mac, que basicamente é o que é capaz de dar dano a ele. Porém, o Mac, ele é o personagem mais fraco da party. Ele é mediano em tudo, então ele não consegue ser bom em nada. Então, ele é daqueles personagens que 90% dos jogadores caga, deixa ele lá, então ele tá sempre under level. E aí quando você chega nessa luta com esse chefe aí, né, você se depara com Reflect, magia refletindo na sua faceta, você é obrigado a usar o Maczinho, olha que legal, mas aí ele tá level baixo, e aí você tem que upar o Mac. Mas aí o jogo tem um sistema de level up meio diferente, que você não consegue upá-lo assim, porque eles têm um level cap que não é pra você ficar grindando muito. O jogo tem meio uma técnica anti-grind que te prejudica mais ainda. Então é complicado. Esse chefe aí é uma enorme barreira. Pelo menos ele é opcional, né? Mas ele é uma enorme barreira no jogo, porque é dependente praticamente de um personagem que ninguém liga pra upar ele. Coitado, ele é aquele esquecidão da party mesmo. E aí chega a hora que você precisa dele. A vida tem dessas coisas. E temos aqui um chefe de Kingdom Hearts, Birth by Sleep, que é a figura misteriosa, né? E esse chefe, ele realmente é mal projetado. É um chefe mal projetado mesmo. Ele é meio feito pra ser apelão, mas ele acaba sendo forçado demais. É, ele tem um chefe que basicamente seus ataques te dão, tipo, deixa você com 1 de HP. Então você vai ficar ouvindo toda hora aquele chatíssimo do Kingdom Hearts no seu ouvido, né? E fora que ele não te dá muito espaço pra fazer nada. Então ele fica te combando o tempo todo. Tem hora que ele se multiplica, te comba igual um retardado. E tem hora que ele fica invisível ali. Então basicamente a luta pra você conseguir ganhar é você ficar desviando aleatoriamente pelo mapa ali, pelo cenário da luta, porque a qualquer momento ele pode combar, aparecer ali do nada, então você fica fazendo isso o tempo todo, até tentar usar algum golpe pra tirar a vida dele. Então, é uma luta muito chata, é uma luta muito sem graça, muito injusta, e basicamente você tem que ficar se aproveitando da invencibilidade de ficar dando dash com o personagem pra conseguir fazer alguma coisa aqui. E, né, tem vídeos aí mostrando que ele simplesmente fica, às vezes, quase um minuto combando o personagem antes do seu personagem morrer de tão roubado que é. É um chefe mal feito e que você tem que apenas ficar rolando, dashando com o personagem, esquivando o tempo todo pra conseguir uma abertura. É, Dark Souls feeling isso aqui. Tá ligado quando você luta contra seu amigo em algum jogo, seja jogo de luta ou qualquer outro jogo, que ele simplesmente fica spamando um golpe só pra te derrotar, toda hora ele fica apelando pra aquele golpe? É isso que acontece, mas com o chefe em Sonic 2006. Como se não bastasse o jogo ser uma bosta, zoado pra caramba, ele tem um chefe, que é o Silver, que usa poderes telecinéticos, que eu acho que os desenvolvedores não testaram esse chefe direito pra ver que ele tava ridículo, escroto, horrível, ruim demais. Isso porque, simplesmente, qualquer
momento que você chega perto dele, ele usa com muita frequência um movimento que ele te paralisa e te joga na parede. E ele fica repetindo a mesma frase: "It's no use! It's no use! It's no use! It's no use! Take this! It's no use!" Isso é chato pra caramba, porque não tem um break nisso. Na programação do jogo não tem assim, usa esse golpe a cada 30 segundos ou 1 minuto. Não. Tá assim, usou a primeira vez, dá, sei lá, 5 segundos, usa de novo. Então você tem que tentar atacar ele rápido, senão ele vai ficar fazendo "It's no use!" e falando toda hora a mesma frase. Mano, é um saco. Além dele ser um chefe muito mal projetado e injusto por causa desses golpes repetitivos, né? Ele é chato porque você fica ouvindo a mesma frase o tempo inteiro. Ninguém merece Silver desse jogo. Na moral, na moral. E é esse aqui o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, não esqueça de deixar seu like, se inscrever no canal. Muito obrigado pela atenção de vocês. Grande beijo, grande abraço, um beijo no popô. Até o próximo vídeo, é nóis. E fui. It's no use.